Tá rec? Vê se Tá, rec. tá. Então, agora você não vai desligar nunca mais. Você nem precisa pôr mais o dedo aí em cima. Você não vai desligar nunca mais. Vamos aí, é só vir. Quer uma olhada? Não, valeu. Vamos aí, Zé. Cadê? Fala aí, não. É melhor você ir lá do outro lado da rua. Ó, como que eu falei, você não pode vir perto de mim. Você tem que ir do outro lado da rua, senão você não vai conseguir filmar. Trajeto, fazer a travessia. Olha o carro aí, ó. No começo tudo é festa. É isso aí, né? Não vou poder parar. Acho que é melhor você ficar atrás. Gente, aqui na estrada. Já faz quase uns 10 minutos, o Bruno correndo. Tá lá, firme e forte. Vamos ver. Vamos até o fim. Nossa, olha lá onde o Bruno corre, velho. Dá um ligo. Ai, ai. Dá um ligo onde o Bruno corre, mano.
30 minutos. 30 minutos já correndo. A maratona que você corre dá quanto? Até. Ali, Pirassununga já tá chegando lá. Filma aí. Vai. Lá, Pirassununga. Estamos chegando. É, cansado. Aqui, ó. Chegamos em Pira. Missão quase cumprida, agora é só chegar em casa. Cansado.
54 minutos já correndo, quase 1 hora. Ó, tá chegando. Aí. Por isso que o som é vazio. Mas cheguei. Aí, ó. Ó o Dé aí, ó, cameraman. Tamo entregue. Valeu.